Mostra que ele pega um texto, né? E aí as letras começam a dançar na frente dele. Aí o professor pede pra ele ler, em vez alta lá, pegar um texto e ler. Aí ele se embanana todo, né? Aí todo mundo ri dele. Aí o professor coloca ele pra fora da sala, né? Que ele tá brincando na sala, né? E aqui já mostrou o contrário, que ele tem habilidade de interpretação, então ele consegue decodificar todas as informações. Mas o professor, né, tem uma posição meio rígida que fala, não é essa interpretação. O texto não está falando isso. Está falando do eu. Mas aí, no caso, a interpretação que se dá, mais reflexiva, seria a que ele falou. Né? Não apenas uma coisa concreta. Vamos só acelerar, porque a gente está atrasadinho. Então, um distúrbio ou transtorno é uma alteração na aquisição e no desenvolvimento das habilidades necessárias para a execução de atividades. Só para concluir, então a criança que tem distúrbio de aprendizagem, ela não aprende não é porque ela não quer, porque ela tem limitação, né? E aí ela tem que ser bem acompanhada. Aqui mostra um exemplo, né, que a criança está fazendo uma atividade de vida diária e aí tem um sinal que dispersa, então ela vai estar fazendo uma coisa, mas ela vai esquecer isso, como se saísse da percepção dela e ela está focando em outra coisa. Então, quando vocês percebem que o aluno está muito longe, viajando muito, não custa nada, né? Tipo, mudar de lugar, aproximar mais, mudar o ambiente. Quando você modifica um ambiente, você modifica o comportamento e a aprendizagem, consequentemente. Então, a distúrbio é relacionada a um grupo de dificuldades específicas caracterizadas pela presença de uma disfunção neurológica. Então, os distúrbios de aprendizagem são disfunções neurocomportamentais, né? Já a dificuldade de aprendizagem tem um fator mais emocional, né? Então tem essa diferença aí, né? Ó, verifica-se a integralidade global sensorial motora, um cognitivo médio ou alto, em relação a todas as crianças que têm distúrbio de aprendizagem. Então a cognição dela está preservada, então ela não tem problema em aprender. Né? Então, se ela for bem estimulada, ela vai aprender tranquilamente. E em relação ao repertório escolar, então se ela tiver um professor que consegue perceber essas peculiaridades, ele também vai ter esse desenvolvimento tranquilamente. Né? Então, fatores emocionais, a gente pode definir como familiares, né? Estimulação, os estímulos que ele tem, pode influenciar a aprendizagem. E se existe algum outro fator realmente de distúrbio da afetividade, como depressão, ansiedade, né? E organismos ambientais, como eu falei anteriormente, né? Sobre a questão da alimentação, sobre a questão do sono, é importante verificar se ele está dormindo bem, né? Ou não está dormindo na sala, é porque ele é uma pessoa desatenta mais, às vezes é porque ele não dormia à noite apenas.
O aluno não consegue ler o que eu estou passando para ele, às vezes não é porque tem distúrbio de aprendizagem, é porque ele pode ter miopia, hipermetropia, estigmatismo. Então, ou ele não está escutando o que está falando, né? Um problema mais auditivo. Michel, posso pôr uma colocação? Então, isso aí tudo a gente já sabe em relação à questão familiar, da falta de estrutura. Eu quero saber o seguinte, o que, que a gente pode fazer para melhorar essa situação? Porque a gente sabe, muitos pais nem mandam eles dormirem cedo. Eu já conversei com alguns alunos nesse caso, que eles falam que dormem 2 horas da manhã. E aí? Quem que vai orientar ele a dormir cedo? Se aí está faltando a função de quem? Da família. Como que nós vamos interferir nisso? Normalmente acontece um lance meio oposto do que você falou. Você chama o pai, né? Você percebe que o moleque não está aprendendo, né? E aí você chama a família e a família não aparece. E aí, o que você vai fazer? Porque então, a família tem que participar. Nesse caso, você tem que acionar o conselho tutelar, né? Mas não como bicho papão, né? Uhum. Se o seu pai não vir, eu vou chamar o conselho tutelar. Se, aí você liga pra mãe, se não vir, eu vou chamar o conselho tutelar. Não como o bicho papão, né? Como um mecanismo de auxílio. Então, o conselho tutelar tem essa obrigação de acompanhar a família. Então, ele vai lá. Se tiver muita negligência, pode ter acontecer a perda, né, da guarda da criança. Então, aí já passa, você documentou que existem questões e que o seu papel você está fazendo, mas você precisa, não é só você, como professor. Tem um ambiente aí que ele está, familiares, e se ele realmente tem dificuldade de aprendizagem ou distúrbio de aprendizagem, ele precisa de um acompanhamento. Psicólogo, psiquiatra, às vezes, neuropsicólogo, neurocientista, fonoaudiólogo. Mas quem que vai atrás disso? Não seria a família? Vamos lá, primeiro passo. Você identificou que seu aluno, né, pode apresentar algum distúrbio de aprendizagem. Primeira coisa que você tem que fazer é chamar a família, né? E quando chamar a família, você está conversando com uma pessoa. Uma dica que eu dou para vocês, né, como psicólogo também, é não chamar a pessoa de mãe, né? Tipo, eu tô falando com a Cibele, que é a mãe do Thiago. Mãe, então mãe, não sei o que, mãe, não. Chama pelo nome, Cibele, né? Porque você está mostrando que você está tendo uma atenção diferenciada em relação à pessoa. Então, você vai adquirir uma certa confiança da mãe. Então não adianta colocar, seu filho não aprende, não sei o que, não. Ó, eu percebo que existem algumas características, começar pelo lado positivo sempre, né? Que ele tem habilidade. Então, se você percebe que ele só tem problema, então o problema é em você, né? Porque ele também tem habilidades. Então, começar falando das características. Ele é muito bom na educação física, ele demonstra não sei o que, ele tem facilidade de se enturmar, mas ele está apresentando algumas coisas que é necessário a gente ter uma investigação para ver se realmente pode ter alguma característica diferente. Não vai falar que ele pode ter um transtorno. Ah, você está falando que meu filho é doente. Os pais, eles não têm o mesmo conhecimento acadêmico que uma pessoa que já passou pela universidade. Então, eles têm, né, um repertório menor. Então, falar de uma maneira com que ele possa entender que ele é necessário para a criança procurar ajuda. Então, mas a coisa mais difícil é você conseguir a atenção da mãe, então, do pai. Então, exatamente isso. Olha, eu tenho que lavar roupa, eu tenho que fazer minhas obrigações. Por que a senhora me chamou aqui? Para falar isso para mim? Então, aí você tem que pontuar porque você chamou, né? Não ficar... Isso. Você chamou com um objetivo formado, que você verificou que seu aluno tem algumas peculiaridades que precisa ser investigado. Então, isso daí eu chamei você porque seu aluno está apresentando baixo desempenho acadêmico. Então, não é importante para a escola, não é importante para o professor que ele permaneça dessa maneira. Então, em relação ao futuro do seu filho, é necessário que tenha um olhar a respeito disso. Até para a gente descartar uma outra gravidade no futuro. Imagina, o moleque chegar não vai, né? Por exemplo, ele saiu do ensino médio e ninguém olhou, porque se ele tem distúrbio de aprendizagem, não vai para a universidade. E aí? O que vai acontecer? Tá. Ele, por não ter habilidade, ele vai pelo que está próximo. Ele está próximo de pessoas que vêm de maconha, que é uma coisa é troca, né? Então é uma coisa automática. Eu te dou, você me dá. Então leva uma carga, sei lá, uma pedra de alguma coisa aí, e ele vai te dar o dinheiro. Então ele não precisa de muita cognição, muito planejamento. É entregar e pegar. Então, como é mais fácil para ele consegue, isso vai ser mais motivador do que entrar num âmbito acadêmico, que vai ser mais punido. Então, na escola, o meu professor, isso aqui fica sentado. Então, a escola fica um ambiente punitivo. E aí, na faculdade, por ser uma outra escola, também é punitivo, então eu não vou para a faculdade nunca. Então,
ter um olhar diferenciado em relação a isso. Você chamou o aluno, então, o pai, se o pai vem, né? Aí vocês pontuam isso com ele, senta à parte, longe de todo mundo. É importante que esse caso, quando você está chamando o pai para falar, não falar para você, está na reunião de pais, falar, o aluno tal está não sei o que, não está aprendendo, está tirando nota muito, aí o aluno vai ser espancado daqui. Né? Então é chamar o pai, falar de maneira séria, sentar formalmente, ou conversar com a coordenação ou diretora. Mas a questão, né? A questão não é essa, deixa eu concluir. A questão é que a gente não vê nenhum interesse do pai com aquela criança. Aí, conceito, tá. Olha, ele se liga nas preocupações que ele tem no dia a dia, do serviço, da faxina, de não sei o que. O filho está em último plano. E aí, o que, que eu posso fazer? Eu, como professora, o máximo que eu posso é orientar, conversar com ele, tentar conduzir alguma situação, mas mais do que isso, o que a gente pode fazer? Então, o que você pode fazer, é importante ter em vista isso que você falou. O que você pode fazer? Se, o professor tem que entender bem qual é o papel dele. O papel dele é qual? É favorecer a aprendizagem, né? E aí o que vocês já sabem, que vocês já estão careca de saber. Vocês fizeram o seu papel. Vocês garantindo que vocês fizeram o seu papel, é isso que vocês podem fazer. Então já passa a ser uma responsabilidade que não é de vocês. Passa a ser uma responsabilidade que você passou para frente. Ele apresenta essas características que eu percebi que precisa de atenção. Se os pais não dão atenção, conselho tutelar. Se perceber que o pai, não, mas eu não tenho tempo para o meu filho, então você não pode ter a guarda do seu filho, porque você é pai, você tem que ter tempo para o seu filho. Outra situação, eles chegam aqui, alguns intervalos é 10h20 da manhã. Não tomou nem um café, nada. Quando chega na terceira aula, segundo, estou morrendo de fome. O que você falou na parte biológica. Como que eu chego na quarta aula, numa sexta série aqui, ou no sétimo ano, morrendo de fome e consigo a atenção dele? Eu posso vir de palhaça, posso vir como eu quiser, que eu não vou conseguir. Professora, deixa eu beliscar, comer um biscoito, pelo amor de Deus, eu estou morrendo de fome. E eu falo para eles, por que, que vocês não tomam pelo menos um copo de leite? Alguns falam, não tenho em casa. E aí? Então? O que, que eu faço? Estou mostrando aqui o que influencia na aprendizagem. Então não é que vocês vão fazer com que ele tenha aí todo esse repertório que tem gosto, não faz parte de vocês, né? Então a alimentação dele não é responsabilidade do professor. Na escola promove merenda. Mas interfere. Mas interfere. Então você sabendo que interfere e tendo um olhar de saber que isso interfere, você percebe que pode ser, levantar a hipótese, que pode ser que ele não esteja aprendendo em relação a isso daí. Então você tem que fazer, pegar lá uma... escrever. Então assim, o aluno não está, pode ser devido à alimentação, entendeu? Então você tem que destacar isso aí, porque pode não ser um transtorno de aprendizagem. Pode apenas ser que ele não está se alimentando. Pode não ser um transtorno de aprendizagem, pode ser que ele não esteja dormindo. Terceira aula do pode não ser um problema de aprendizagem, pode ser um problema realmente na família dele. Estou doendo a cabeça, normalmente é fome. Estou morrendo, estou doendo a cabeça, estou com tontura. Ó, vou falar sobre você agora quais são os distúrbios de aprendizagem, porque assim, a gente tem pouco tempo mesmo. Então a gente tem 11 minutos, então eu não vou ir muito longe, só vou falar dos distúrbios específicos de aprendizagem. Quais são? Discalculia, né? Disortografia, dislalia, disartria, disgrafia, dislexia, TDA, TDAH e dislalia. São os principais? São, exatamente, são hoje os principais. Mas hoje a ciência evoluiu em relação a isso também, então não é apenas descalculia. Então existe a descalculia. Você pode dar uma palavrinha de cada um assim, rapidinho? Sim, porque eu não conheço todos esses. Exatamente, então. Existe a descalculia, por exemplo, e ela tem vários tipos de descalculia, né? Existe a disortografia, então tem. É como se fosse um guarda-chuva, né? Tá? Então não é descalculia apenas, é descalculias. Então existe um conjunto de distúrbios de aprendizagem. Então não é apenas, esse daqui é um geral, então TDAH, que no caso é esse mesmo. Só que aí ele pode apresentar transtorno de déficit de atenção sem hiperatividade. Então também tem essa questão, então, ele não é hiperativo, mas ele pode ter desatenção, né? Ele pode ser desatento.
Então tem essa peculiaridade também. O transtorno da linguagem infantil é um pouco como o autismo influencia também a aprendizagem, mas não é distúrbio de aprendizagem. Então é estar envolvido, né? Aqui eu vou mostrar uma coisa para vocês, né? Eu espero que vocês vejam na prova de vocês como é que vocês fazem. Então, está o professor. Para uma avaliação justa, todos farão o mesmo teste. Por favor, subam naquela árvore. Então, aí o que acontece? É autoexplicativo, né? Essa imagem é autoexplicativa. Então, o que acontece? O nosso sistema educacional está assim. Então, você pega uma prova, faz uma avaliação de português, matemática ou qualquer outra disciplina, e aí você vai aplicar para o professor, para os alunos, essa prova de maneira uniforme. A avaliação, tem uma pessoa na sua sala que tem dislexia, ele vai ser avaliado? Não vai. Por quê? Porque a prova dele precisa ser adaptada, é necessário ser adaptada. Só que para você fazer uma prova adaptada, você precisa saber que ele tem esse distúrbio. E para você saber, você precisa de um encaminhamento, que o professor não tem conhecimento acadêmico para poder diagnosticar. Né? Então, encaminhar aí para quem? Né? Que é no caso que eu concluí agora falando para quem encaminhar. Então, é necessário uma avaliação para ser justa, na verdade, tem que ser adaptada para cada aluno. Né? Então, eu vou falar apenas sobre... Não vou falar sobre a classificação médica. Depois, vocês podem escrever numa folha, no e-mail de vocês, eu encaminho para vocês, né? Que aí vocês veem com mais calma. Sobre a descalculia, a descalculia é um distúrbio de no raciocínio, né? Lógico, matemático. Afeta a capacidade de compreender o mecanismo da numeração, reter o vocabulário matemático, utilizar corretamente símbolos numéricos e realizar com eficácia as operações. Características de maturidade espacial.